Galera, show! Fazer mais um vídeo pro canal. Eu já vou fazer uns fogos aqui pra vocês verem aí. Fogo de trincheira, onde Dakota, buraco de Dakota, e um fogo estrela. Vocês acompanham o vídeo, fazer eles aí e mostrar a diferença de um pro outro aí, beleza? Acompanha aí. Eu vou fazer primeiro o buraco de Dakota, né, que é mais difícil, tem que fazer 2 buracos. Mas que não se depare com a raiz aqui. Tem que molhadinho. Pode dar água, né? Vou explicar aqui mais ou menos como é que ele vai ser, ó. Ele é um buraco redondo aqui. Para você apoiar a panela, né, a frigideira. E aqui eu vou fazer outro, virado para lá, virado para nascente, né, para entrar o oxigênio. Aí eu faço um buraco, um buraco no meio, interligando um ao outro, o oxigênio entrar. E essa ideia chamando debaixo da panela, né. Esse aqui tem que ser tipo o buraco de um pego, ó. Fazendo um túnel. O Tuca. Não fica comendo. O Tuca trolando aqui. Ficou. Vai comer a raiz, né? Tá com areia. Ah, é por causa que é dedo do corvo, né? Uhum. Mostra aqui como atravessou. Tá vendo, irmão? Uhum. Pronto, né? Buraco da cota. Tá pronto. Só botar a lenha. Agora eu vou fazer o trincheira, né? Esse aqui nesse é mais limpo. Um bicho de urubu é esse aí? Coisa de urubu é? É. Sem dar cheira. Tá bom.
Pronto, ó. Ele também com a entrada de ar sempre com nascente, né? O oxigênio entrar aqui e acender a lenha que vai estar aqui dentro. Aqui você pode, no fogo de trincheira, né? Você pode usar uns pau aqui como base, apoiar a panela em cima, ou a frigideira, né? Uns pau. Fazer tipo pra segurar. E não pega fogo, não. Se botar verde, pega não. Porque mais demora, né? Aí dá pra fazer a refeição. E agora eu vou fazer o fogo estrela. Os 3 fogos. Três dias depois. Tá. Lenha. Por que esse nome desse fogo? A Aula me perguntou aí. Por que esse fogo é o nome? É o nome de fogo estrela. Simples, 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 simples. Ele parece formado de uma estrela, né? Apesar de uma estrela ter 5 pontas, esse aqui tem um pouco mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Né? Pontinha. Aí Aí tem aqui- o tanto que você botar, né? Não? É, exatamente. Aqui a lenha vai queimando, você vai botando pra frente, né? Eu vou dar tacar fogo neles aqui pra vocês verem aí a bagaceira. Eu espero que pegue, né? Você acha que pega? Eu acho. Pra isso ali tem que ser muita lenha, né? Trincheira? Sim. É. Porque é só um. Ele vai estar grosso também, né? Pode. Sei lá. Isso ali. Pode, depois que ela tá pegado o fogo, né? Não tô tirando disso, não. Esses fogos eles são muito usados na falta de material para fazer as fornalhas, né? No caso do fogo de caçador. O fogo de caçador você usa duas bases de tijolo ou de tronco verde e apoia a panela em cima. Esse aqui não. Esse aqui ele é feito buraco, você põe a panela só aqui dentro, com a frigideira. E também ele era muito usado na guerra, né? Nas guerras aí do Primeira e Segunda Guerra aí. Nós usávamos muito eles. Eu tava lá na. Ah, ainda bem que você sobreviveu, viu? Tô até sem meu cordão, agora que eu lembrei, ó. É esse de Braço da Cota e o de Mentira. trincheira, que ele era usado muito na guerra, também para camuflar a fumaça, né? Fumaça não fazia muito, não dava muito sinal de gente. Agora é a hora da verdade. Nada por último. Vou botar fogo nesse lado aqui, que ele é mais fácil. Acho que ele pega rápido. Eu acho também, né? Ah não.
folha, bate folha. Testando resfriada, bicho. Por que eu tô molhado? Três dias depois. Ó, galera, demorou, mas deu certo, ó. Fogo de trincheira, né? Ó. Tá pego já. Tem mais fumaça do que fogo, mas é assim mesmo. É. Agora eu vou fazer. Tentar fazer o livro de estrela. Isso daí é top. Já achou? Isso aí. Os negócios que usa pra colocar. Isso aí é melhor. Valeu muito. Meu dedo. Você bota o isqueiro de cabeça pra baixo. Tá no boca. Eita, pingando suor. Nossa, desse jeito. Dois mil anos depois. De trincheira. Acesa ali. E de estrela, né? Tá um pouco bagunçado a estrela aqui, mas. Aí vou ter que pegar quente a jeito. Parei pra saber se é uma estrela, né? Ai, caralho. Esse palavrão. Esse foi que demorou pra pegar, viu? 3 anos depois, ele pegou. Trabalho. E você bota aqui, ó. Tira essa panela aqui. Faz o seu café, faz o seu almoço. Com a panela pendurada. Acho que não apaga mais não, né? Eu acho, né? A peça de tiro é esse. E a fumaça dele também agora. Agora você faz uma armadilha de laço e pegar alguma coisa e passar. Ah! Capivara, né? Era uma cutia. Agora eu vou acender esse aqui, né? É o mais trabalhoso. É o de da cota, né? É só palmo de fumaça.
Todo canto do mundo, né? Aí deu certo, viu? Acendeu os 3. Olha muito fumaça ali. Fumaça grande. Fazer tudo. E você pode usar o mesmo sistema do ar, né? Pode botar a panela aqui, ó. Põe ela aqui dentro do fogo. E pronto. Certo, não deu, né? Deu. Só não dá certo cozinhar com essa fumaça, né? É, não ia ter os 3 fogos, né? Você pode fazer um de cada vez, né? Claro. Você pode optar por esse, por aquele. Depende da situação, né? Mas tá aí. Pra vocês verem que funciona, né? Porque a facilidade dele é que quando você terminar, você pode só jogar ali pra dentro. Apaga o fogo, dá do mesmo jeito. Aqui você pode usar também igual aquela ali, fazer as travinhas. Ou pode botar dois paus aqui, ó, em cima da boca do fogo, atravessado, e apoiar a panela em cima. Vai cozinhar legal. Está com medo da fumaça? Vamos lá pro lado de cima. Ó, o buraco da cota. De trincheira. E o fogo estrela. Esse aqui é porque eu botei muita lenha grossa. Eu botei a lenha toda assim, né? Pra ficar a lenha só aqui, ó. É. Entendeu? Já o lenha lá, já sente. Trouxe aqui, ó. Aí, ó. Firme. Você bater mais do que o outro, né? E já pega mais fogo melhor que o outro ainda. É assim, para sempre. É. Cadê a fumaça, velho? Pequenininho. Putz, fácil. É maior, grandão. Hã? E acho que se botar uma panela pequena aí, não vai gastar não. Tá vendo, meu? Tá vendo, né? Mas então, como é que vai botar a panela se tem um pauzinho lá fora? Aquele projeto tá aqui, né? O cara, eu vi o cara fazendo lá, eu nem sei se salvar pra fora, não. Aqui do meu jeito, ele botava o só por aqui, né? Agora ficava livre pro ar. Mais uma vez aí pra vocês verem, né? Ó. Fogo estrela. Buraco de Dakota. E o de trincheira.
As melhores fogueiras aí para acampamento, né? Essa aqui é a melhor que eu acho. Quer dizer, que eu não tinha visto ela ainda, né? Não tinha feito. Só fazia aquele fogo de caçador, que é das fornalhas. Esse aqui é muito... Só que esse aqui não presta para você assar, né? Se quiser uma coisa assada na brasa, aí não dá certo. Mas para cozinhar e fritar na frigideira, show de bola. Ele também. No caso, se não tiver panela, se você quiser assar, né? Você pode botar aqui, fazer aqui um espeto, botar a carne ou o peixe aqui. Cortar aqui a forquilha, deixar ela menor, né? E assar aqui, ó. Olha a cinturinha. Mais ou menos assim. Ó. Dá ou não dá? Uhum. É isso aí. Vou desmanchar aqui o fogo agora. Mas ir pra casa, tá meio-dia já. Dá até pena de desmanchar os fogos. O trabalho que deu fazer. Né? Uhum. Pessoal, Com lenha com tudo, é? muito tudo, pra não Vai virar uma armadilha. fazer o que? Uma bomba? Pisar aí entra o pé. Ó, uma tudo aqui. Virou uma caieira agora. Aí cadê o fogo aqui? Aí tem. Esse aqui. Mesmo jeito, né? Ó. Olha aí também. Gostou aí da aula? Esse aqui eu tenho que botar água, né? Não tem água não. Vai ser legal, vamos pra casa agora. Levei essa espinhada aqui. Tudo pra fazer o fogo, né? Já. Como vocês estão vendo aí, nós fazemos de tudo nos vídeos, né? Grava de tudo. Não é especificamente uma coisa, né? Por isso que eu não boto o nome do canal diferente. Deixo o nome desse pra mim ficar gravando de tudo. Tudo que eu acho interessante. Mas taca lá. Vocês vão lá. Assistem os outros vídeos aí. São bons demais. É bom demais. Igual o do... Se vocês ajudar, pode melhorar, né? Cada vez mais. Vocês dando uma dica aí, ajudando aí, comentando, dando opinião. No vídeo do acampamento, a última parte, deu dois comentários de uma pessoa só. Foi a Aula que comentou ainda. Aí, né, vocês já não assistem o vídeo, o povo que assiste não comenta. Aí o canal não vai pra frente. É. Aí é isso aí, a gente vai devagarzinho e vai dar certo. Pegando barulho todos aí. Beleza? É isso aí. Valeu. Até o próximo.